Olá, amigos caçadores de tesouros. Sou Idalessa Aventura. Eu estava na internet navegando e me apareceu um aparelho lá por R$150. Eu não resisti e comprei. Vamos ver se eu caí num golpe ou não. Vamos lá. O lugar que eu comprei foi no AliExpress. O anúncio tá aí. Ele tava por R$150, mas com os descontos que eu apliquei, saiu por R$125. Ainda tá no tempo do remessa conforme, então ele sai um pouquinho mais barato, né? Agora, talvez aí no futuro você tá pagando uma taxa extra. Ah, e também eu comprei um pinpoint aqui. Me apareceu do lado lá, não resisti, R$29,90. E mais um imposto, saiu em torno aí de uns R$40. No futuro, talvez, você vai estar pagando uma taxinha extra. Vamos lá, vamos abrir, vamos ver se vai funcionar, para ver se eu não caí num golpe. Porque R$150 cai entre nós, né? Pode ser um golpe. Vamos ver, então. Vamos começar com o pinpoint aqui. Se aproxima aí, Alex. Você acha que é um golpe, Lé? Eu acho que não. Porque os aparelhos é tudo caro, né, cara? Ó, eu comprei uma versão... Eu acho que golpe não, a única coisa que pode não ser a mesma qualidade, mas... É, vamos torcer para que funcione. Sim. Pelo menos, né? Funcionar. E vocês, galera, vocês acham que isso daqui vai dar boa? Vai prestar ali para achar mesmo? Deixa nos comentários aí o que vocês acham. Antes de testar. É, porque nós não vamos testar. Agora é só um box para ver se funciona, né? Deixa a sua opinião aí. E eu tô curioso pra abrir isso aqui, cara. Por R$150 eu acho que é golpe, cara. Pois é. Vai essa pilha aí dentro, hein? Só ela? Só essa pilha aqui de 9 volts aqui. Aí, ó. Não acompanha pilha. Nenhum produto que vem da China acompanha pilha. Porque não pode pegar o avião, né? Mas sabe por que eles não mandam a pilha? Até chegar aqui já descarregou ainda. Quase 3 meses pra chegar. Ó, a luz já tá acesa. Olha. Ah, tem um botão de clique, ó. Funciona! E tem lanterninha. Ó, os pinpoint aqui no Brasil, as marcas aqui é boa, né? É tudo na faixa de 500 a 1000 reais. Ó, por R$29, tá louco! Tá barato pra caramba! Meu Deus! Esse aqui é o único produto que eu recomendo sem dúvida nenhuma comprar da China. Vamos lá, vamos. Próximo. Esse aqui eu comprei daí, se você quiser, Alex. É. Porque esse detector, na verdade, ele é específico, né? É só em um local, né? Ele não é tipo, não exato, é, né? É, isso aí é o pinpoint, aí pra você tentar localizar algum objeto. Vem, aproxima aqui, eu vou começar a cortar a embalagem aqui. E aí, eu já fiquei parceiro, já ganhei um pinpoint. Pinpointer. É, e eu tô gravando aqui, toda encomenda que você pega da China, é bom você gravar abrindo, porque nunca se sabe, né? Às vezes... Sim. Tem algum safado lá do outro lado, lá, e não envia ou envia quebrado. Sim. Já aconteceu comigo de enviarem o produto errado. Daí como que você vai provar que enviaram o produto errado? Ó, pelo tamanho da caixa eu já digo que eu acho que é de... Pra ser um detector de criança, porque é muito pequenininho. As caixas lá que eu tenho é muito grande, cara. Não julgue pelo tamanho. Julgue pela qualidade. Ó, pelo menos vem bem amarradinho aqui. Bem embalado, né? É que é pra demorar pra reclamar, né? Pois é. Faz uma semana aí que eu tô pra gravar esse vídeo aí. E não gravo. Tem que gravar, né? Que senão... Se vem alguma coisa errada, eu não vou saber. Vamos lá. Ó, o modelo do aparelho é esse aqui, ó. TC200. Vamos lá. Aí, ó. Tem coisa dentro, já é lucro, não é pedra, né? Aí, veio bem embaladinho, né? Ó, olha! Proteção ali. Cadê a bobina? Ah, ufa, levei. E parece ser bonito, né? Pois é. Olha ajeitadinho, ó, o manualzinho. Manuel, né? O Manuel. E o Manuel junto. Manuel em inglês. Uma porca de plástico. Os parafusos. Ó. A princípio, cara. Cabo da espingarda. Pois é, olha. Falar pra você que não. Eu pensei que ia ser molinha, que é esse plástico. Firme. Firme. Vamos começar montando aqui. Acho que desmonta tudo, né? Da primeira, pra ver. Pra montar demora um pouquinho. É, demora um pouquinho, mas eu corto durante o vídeo, já dou uma acelerada, né? Coloquei o cabo. Ó, vem uma haste. Será que é? Ah, desrosquei aqui, ó. Desrosquei, puxa. Oh, que chique, hein? Pois é. Cara, eu tô impressionado com
com o plástico, ele não é mole. Nossa, é bom. Aqui. Agora tem dois furos aqui, ó, pra alinhar. Ah, eu não tô recebendo nada, tá? Pra fazer unboxing, nada desse aparelho, tá? Ó, a caixa do bichão aqui. Aparelho. Ó, e é pesadinho, tá? Eu pensei que ia ter só o headset, né? Pro fone. Até procurei lá um fone. Esse aqui é o fone do iPhone 1, pra você ter uma ideia. Bem antigo. Vamos tirar a bobina aqui. Não é a prova d'água, não é resistente à água, pelo que tem aqui, ó. Mas mais tarde eu vou pegar e passar alguma resina, alguma cola aqui, uma super cola em tudo aqui. Daí pode pegar uma chuva, alguma coisa assim. Ah, mas montar e desmontar, qualquer um consegue, né? Desmontar é mais fácil. Desmontar é bem mais fácil do que montar. Sim. Porque sempre sobra um parafuso, é incrível. E quando você vai fazer uma caçada com ele, hein? Pois é, né? Agora eu quero saber, será que eu faço uma caçada naquela chácara rave ou vou lá na praia? Fala aí pra nós aí. Eu acho que é nos dois, né, Ida? Ou deixa ali nos comentários aí, galera. Qual que vocês querem ver primeiro? Na chácara, num campo onde tem festa ali, procurar os objetos que perdem, ou na praia? Comenta aí. A praia vai demorar um pouquinho, porque o Idalécio acabou de gastar o dinheirinho dele no detector de metal. É só mês que vem pra ter o dinheirinho pra ir pra praia. É. Vida de rico não é fácil, tá? Olha aqui. Ah, rapaz. Cara, sinceramente, eu não esperava que tivesse. Se tivesse qualquer tipo de qualidade no, por R$150. Ah, vamos colocar aqui, vamos alinhar. Aí, vamos fazer uma disputa também, né? Pois é. Pra ver se vale realmente a pena, assim, investir num detector um pouquinho mais caro. Eu vou com mais caro, você vai com esse aí. Vamos fazer um duelo. Que coisa, eu pensei que era uma pilha só, cara, de... Vai mais de uma? É duas! Cara, eu tenho uma ali, Ida. Vai, eu pega vou... do Pinpointer. É, nossa, enquanto. Cara, que... Cara, duas pilhas é demais. É, eu vou ter que conseguir... Eu vou ter que ir lá comprar outra bateria. Que eu pensei que em uma só, vai duas. Vamos ver se vai ligar. Ó, ligou? Ah, aqui é a sensibilidade. O modo. Low, IG. Ah, garanto. IG quer dizer discriminação alta. Olha aqui. Vamos dar uma passeada aí no detector, galera. É, então fica apontando pra parte frontal. A outra câmera pega aqui a lateral. Aqui na frente. Vamos lá. Olá, subiu a mão. Funcionou, hein? Anel de ouro. É, a sensibilidade tá um pouquinho baixa, na minha opinião, hein? Mas funciona. É incrível que pareça, funciona. É. Dá pra brincar, mas ele pega uns 5 a 10 centímetros, ó. Vamos pegar o outro anel aqui, que eu tenho um anel de aço. Esse aqui é a prova. Ixi, é, esse aqui é... Esse detectorzinho é fraco demais, hein? Nossa, o sinal bem mais perto tem que estar, né? Aham, é que aço, ele tem uma... É um pouquinho mais difícil de pegar nos aparelhos. Vamos ver aqui, tem um... Sensibilidade tá no máximo. Tem esse modo de discriminação. Vou colocar no IG aqui. Vamos ver. Ah, no IG ele... Ele diminui bastante, ó. Não pega nada. Quase. Vamos remover essa discriminação. Olha, já pega mais longe, ó. Era a discriminação. Se tiver sem discriminação,
Ele pega o mais longe. É, mas já dá pra brincar com o aparelho. Por R$ 150 aí não dá pra esperar muito, não. 127 ou 125, agora não me lembro ali. Mas por R$ 150 pra brincar, isso aqui eu acredito que já esteja bom. Já dá pra começar, né, ainda? Pega Claro. ele, achou um anelzinho de ouro aí, já vende, já compra o melhor. E assim vai. E assim começa, né? Você começou fabricando? Pois é, imagine, ó, cara, se eu comprar um aparelho desse aqui, eu vou na praia e não acho nada, né? Eu já paro por ele mesmo, o prejuízo não vai ser grande, né? Agora, se eu comprar um aparelho caro e vou lá na praia, igual a maioria faz e Desiste. desiste porque não acha nada, porque não é, a sorte não bate para todo mundo, né? Sim. É, inclusive eu, galera. O Ida vai ali, meu Deus, ele acha tudo. Eu não acho nada, só fico com os lacres e com as tampinhas. Isso quando acha, né? É isso que eu não acho. É complicado, galera. É complicado. Beleza, então? Ah, ó, pelo menos isso aqui vai pega longe, Olha aí. ó. Ah, objeto grande pega. Mas eu queria que tivesse um barulho diferente. Ah, ele faz. Depois eu vou abrir para dar uma olhada no aparelho por dentro para ver as peças dele, para ver se é bem construído. É isso aí, vamos para caçada onde agora então? Deixa nos comentários. Praia ou a chácara rave lá, para nós achar uns anelzinhos lá. Vamos lá. Anel, pulseira, né, corrente. Eu sempre falo anel porque é o mais fácil de achar, né? Mas nunca se sabe, né? Às vezes pode sair com o bolso cheio de lacre e tampinha. Obrigado por ajudá-la. Pode encerrar aí.